fique de QQ, viu, velho? Que eu não vou passar nada, que eu tenho que sair correndo. Tem que chamar o outro, velho. Chama alguém que jogue, velho. Mantenho suas posições! Rapaz, é porque eu não continuei ali no segundo set do My Line, senão você ia ver a destruição que eu tava imitando quando eu tomei desse. Vou marcar meio. Quem tá Toyota? Construção é minha. Marca meio, Tori. Fica tão pra trás. L, aí, L, ó. Puxado de aéreo. Tem todos, velho. Puxou aí embaixo do Miago, boa. Casinha aérea. Boa, ficou. Tá minhada. Ah, matou. Tá aqui na casinha. Equipe Bravo, boa. Venceu. Que belo tiro. Que? Início da rodada. Nem responde. Que pra FEC. Primeiro CFP. A gente já jogou. Ele não ganha CFP da gente, não, Igor. Já joguei CFP. Olha lá. Ele já machucando. Desceu aí, ó. Agora cadê o Bodó aí? L. L. Pô, vacilei agora. Carrega. Fica. Vacilei, velho. Eu que vacilei, o cara matou pelo buraquinho, mano. Pô, Igor, tá subindo de primeira de corno. Vai pra dinâmica, vai pra dinâmica. Fica aí com a tua tela. Tá dando modó, na parada mesmo, tá dando modó bugando. O L tá ali, tem um na escadinha do L. Igor, mata pelo helicóptero, vai rápido. Não, tá indo o L aí, ó. Casinha do L aí, Igor. Casinha do L. Tá na casinha do L, na escadinha. Vai lá, cara, vai sair. Vai sair, saiu, Igor. Saiu da casinha, boa. Isso. Boa, Tori. Ô, Itis. O outro tá na construção, ó. Como que eu tô aí, indo, tá aí, aí. Ah, que piada aí. Subiu a construção. Construção, na frente. Paredão da construção. Paredão. Meio aqui? Paredão, é, no meio aí. Não, fica aí. Não tá no buraco. Tá no paredão lá que já patela tudo. Pô, tô de aí, vai ficar lá por escada, dentro pra sair desse. Vai descer a escada aí. Vai descer o buracão, não, buracão. Tá no buracão. Isso, fica aí, Tori. Mas não bota a cara não, fica aí, isso. Na outra parede lá, pra gente ter lá fora. Aí, esquerda, Igor, esquerda. Tá indo na sua esquerda. Aí, fica aí, Torizo. Ó, eu tô telando aqui o Torizo. Aí, foi pro meio, vai descer, tá no buraco. Fica aí, Tobias. Tá no buraco, tá lá no buraco. Foi paredão. Foi paredão. Não quer dar frag. Olha lá. Vai, Tobias, vai, sobe com o paredão. Sobe flag, Tobias. Sobe flag. Aí tá indo aí. Tá equipe Bravo, deixa comigo. Valeu. Isso aí, pô. Não quer dar frag, mas vai levar na cara. Início da rodada. Vai levar 3x0. Go. Construção é minha. O Mitch tá marcando o meio? O Mitch tem que marcar a Toyota. Deve rujar a Toyota. Meio. Meio, tem meio. Boa. Eu sei. Olha a Nade aí, Igor. Nade aí. Olha o Nade aí. Vou passar a faca. Passei a faca, hein, Gat. Olha lá, tu tá perguntando de onde veio a facada. Eu vou dar. Olha lá, tu tá perguntando de onde veio a facada. Gat,
caras estão se matando, mano. Eu passei a facada sem o outro, pega o botão de ver a faca. Puxar pelo Toyota, hein? Não, mata não, mata não, mata não. Vocês viram que não dá onde ver a facada? Single? Ah, não apareci, mano. Aí o lá, ó. E o Igor apareceu. Início da rodada. Vai todo mundo Toyota. Duas caixinhas de preto, Igor. Duas caixinhas de preto. Toyota, né, Igor? Ih, já levei uma. Igor já rushou, já. A equipe alfa venceu. Eita, já! Haja cobertura! Início da rodada. Alfa, Igor rápido levou passou. Dois de cara já, mano. Tem que fazer assim em todo CF, velho. Agora vou dar uma recuada. Vou matar por um cara pra segurar. Puxei, mano. Vou passar a faca de novo. Passei a faca de novo. Porra! Ah, Pipo! Passei a faca de novo. Pipo, vai pra tu na faca. Kick Alpha venceu. 9-0, GG, velho. Tá aqui não. Início da rodada. Nossa, esse F foi muito fácil, mano. Tá no respaldo, tá no respaldo. Vai, entra tempo, entra tempo. Ali no flank, Nico. Do lado aí, ó. Em cima. Tem um LMA, velho. Vai junto não, vai junto não. Deve tá tempo, deve tá tempo. Deve tá tempo. Double door, double door, double door. Tá, tá, double door. Foi lá na nossa escola. Lá, planta aí, planta, Torino. Planta, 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 planta. Planta pro buraco, planta pro buraco, Torino. O buracão em construção ali. Vai vir pelo meio, ó. Vai plantar rápido. A bomba foi plantada. Aí, LL, Torino, não, King, ô King, fica aí, fica ali. Pode ficar quando ele. Dá volta, Torino. Dá volta, dá volta. Ô King, fica aí, se ele for desarmar, a gente. Dá volta, Torino. Beleza, beleza. Ele deve estar vindo aí, ó, Torizo. Torizo, Costa, ele tá lá no double door, double door. Tá defusando, defusando. Boa, valeu, velho, GG. Vixe, 6-0, hein. Elas chama atenção.